Yeah. Opa, tudo bom?
Tenha uma boa viagem. Ele é super, ele é demais. É o botijão da Super Gás Brás. É o melhor da segurança de todos os negros. Segurança, muitos me entregue a garantia. Pra tudo, a família.
super botijão da sul. Ele é super, ele é demais, é botijão da sul, pega e traz. É o melhor da segurança, do tempo de atrás, é garantia pra sua família. Chama que é super, chama que é gás, é o super botijão da sul, pega e traz. Chama que é super, chama que é gás, é o super botijão da sul, pega e traz. Motorista, você acha que não tá indo muito rápido, não? Bom final aí! Opa, tudo bom? Corre mais que tá muito devagar.
Yeah.
mas esse é um pé de breque mesmo, hein? E aí, rapaz? Tranquilo?
aí, motor, espera um pouquinho. Beep.